Dorian Gray. O homem, e ninguém parece saber exatamente o porquê. Mas não importa. Contanto que algo de bom saia disso, né? Você provavelmente não sabe, mas há um motivo para as crianças terem irritado as autoridades. Antes do banimento de religiões não autorizadas, elas realizavam celebrações especiais. Elas sempre me fascinaram. Elas sacrificavam animais, Gray. Você provavelmente ainda é capaz de ver o sangue sobre as pedras do altar, mesmo depois de tantos anos. Mas não era uma carnificina. Elas faziam com graça, com cuidado. Era um espetáculo. Posso garantir. Eu sei o que você quer dizer. Mas você não viu. Sou um caçador, Gray. Sei como matar os animais com respeito. E isso é exatamente o que elas faziam. Eu sempre trazia para elas a melhor caça que podia encontrar. E quando elas queriam me pagar, eu apenas pedia para deixar assistir às celebrações. Mas é claro que hoje em dia eu daria todo o dinheiro do mundo para poder provar carne fresca de novo. Como as prioridades mudam, não é? Não me perturbe. Eu tô rezando. Tô tentando acertar o dia inteiro, merda. Olha, tudo bem. Eu não quis te incomodar. Nada disso. Meu irmão, aquele idiota, ele não foi pra cerimônia. Ele dormiu demais no feno. Eu não sabia. Acordei sozinho. E eles pegaram ele. Os malditos infectados. Ele nunca levou a tradição a sério. Tudo bem. Ninguém levou velhas histórias. Mas a madre nos mostrou que a tradição deve ser respeitada. E agora meu irmão está perdido. Agora tenho que tomar conta da alma dele e certificar que ele vai com o vento para o sol. Sinto muito pelo seu irmão. Ainda dói. E eu tenho um outro irmão que ainda está vivo. Então me deixem em paz. Eu tenho que rezar por ele agora. Sem descanso pra quem dá duro, né? Mas é sério, você faz milagres. Valeu.
morte.